beber, eu tô inventando agora. Essência de prazer, a resenha é na minha chola. O whisky da Guilherme, hoje nós tá sem vão amanhecer. Quem foi convidado cola, traz pinta pra beber, eu tô inventando agora. Essência de prazer. Viado, que viagem, Zé. Sua vida fica doida entregando esse trem. Velho, olha esse Opala, velho. Eu não sei nem pra onde que eu gravo, Zé. Eu fico assim, tem um Dodge ali, tem um Lancer na minha frente, tem um Opala da Canal. Eu não sei nem pra onde que eu gravo. Muito doido, Zé. Só gravando os carros lá atrás. Nossa, tem carro pra caralho, Zé. Olha aquele Dodge, meu Deus do céu, Zé. Foca a câmera. Watch the time go right out the window. Trying to hold on, didn't even know I wasted it in the hopes to watch it share.
Quem é você? Se acha meu concorrente? Nunca ouvi falar. Eu tenho pena de você quando tu acha que é meu concorrente. Tenta copiar os meus projetos, tenta ser igual a eu aí. Tô como flor na sua frente, você nunca será. Como concorrente meu, você nunca será. Concorrente meu, mentira. Mas não é conversa, termina. Mas me erra aqui. Tirar a foto. Tirou? Eu coloquei já. Eu já lancei meu traje de jogador. As Pode deixar o celular cair. sabe crime com a putaria. É mistura perfeita. Hoje aqui no morro vou comer uma limpeza. Hoje aqui no morro vou comer uma limpeza. O crime com a putaria é mistura perfeita. Tchau, amiga. Adiós. O melhor dia da minha vida, sem bravos. Sem brava? Sem bravo, foi o melhor dia da minha vida. Gostou mesmo? Mano, Meu foi o carro tá melhor ligado ou dia. desligado? Tá ligado? Eu acho. Ah, não dá pra escutar nada, viado. Tô escutando mais nada na minha vida. Vambora, né? Dá like! É sério, dá like, por favor.